Oremos. Santíssimo Deus e nosso eterno Pai Celestial, é com muita alegria que aqui estamos nesse lugar tão santo, sagrado, tabernáculo santo de Deus nesta terra. Agradecemos muito, Senhor Deus, assim como agradecemos teu amado Filho Jesus, agradecemos nossa Mãe Maria Santíssima, agradecemos nossa santa e querida Vó Rosa e também nosso santo primaz, irmão Maldo, que tudo fez e está fazendo por nós. Agradecemos os senhores, os santos, porque sabemos que dependemos constantemente dos senhores. Não somos ninguém nesta terra se não fosse por ti, pelo seu poder, até mesmo pela sua misericórdia. Ó Senhor Deus, nosso Pai, que alegria tão grande nós sentimos neste momento de saber que estamos nesta igreja tão santa, igreja santa e preparada por ti, preparada por Jesus, igreja que está vencendo todo o mal e que um dia chegará a tua glória, ó santo irmão Aldo amado. Agradecemos o Senhor, porque o Senhor viveu em nosso meio por muitos anos. Quantas palavras, quantos conselhos o Senhor nos destes, e esses conselhos estão marcados, gravados em nosso coração, e nós fazemos assim, sempre lembrança, e é por isso que temos podido vencer as lutas e as dificuldades. Santo Primaz, aqui está a sua igreja, acede a nossa santa igreja, muitos dos seus filhos, meus colegas de ministério, muitos pastores, presbíteros, diáconos, diaconisas, os regentes, os coristas, os músicos, esses irmãos do coral jovem, que daqui a alguns instantes vão apresentar hinos tão lindos para a tua glória, ó Deus, para a glória de Jesus, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa do Santo Primaz. Irmão Aldo amado, Jesus, Maria Santíssima, Santa Vó Rosa, tome conta desses jovens, desses moços, dessas moças, desses meninos, dessas meninas, para que eles possam ser dedicados no servir, e que esses cânticos não fiquem perdidos no ar, que chegue até o seu trono de glória, e o Senhor possa ser glorificado, e possa reverter a eles tuas bênçãos e tua graça. Santo Primaz, pela certeza que o Senhor está presente entre nós, participando dessa reunião, nós muito te agradecemos. Amém.
casa, adoramos-te com devoção, agradecidos pela nossa salvação e pelo Consolador. A Santa Rosa, nossa vida, nossa paz, com Santo Primaz, nossa alma se compraz. Esta vitória, Senhor, é fruto do teu Natal. Nasceu o Santo.
Thank you.
Nossa irmã Maria Neide Santos Silva, assim nos escreveu em 29/5/2018, de Sinop, Mato Grosso. Em agosto de 2013, meu filho sofreu um acidente. Ele estava andando de bicicleta sem freio, em uma descida muito forte, e vinha uma carreta em sua direção, e ele não tinha outra saída. Então virou rapidamente a bicicleta, que veio a bater em uma pedra, e o guidão entrou em sua barriga com toda a força, perfurando e rompendo as veias que ligam os rins ao coração. Ele foi socorrido e no hospital os médicos constataram através de ultrassom que havia muito líquido esparramando por dentro do seu corpo. Era uma hemorragia interna e deram-lhe 20 minutos de vida, só 20 minutos de vida. Para tentar salvá-lo, precisaria operar urgente, pois a cada minuto o perigo aumentava. Pediram para nós e o meu marido assinarmos autorizando a cirurgia, pois nada garantia e o caso era muito grave. Mas confiei no poder do Santo Irmão Aldo e autorizei a operação. Eu tinha certeza que o Santo Irmão Aldo estaria com ele abençoando os médicos. A operação durou 5 horas. E assim que terminou, os médicos disseram que nunca viram uma bicicleta causar tanto estrago, pois tiraram 1 litro de sangue devido à hemorragia. Iria operar até o dia seguinte, pois corria o risco de rejeição, pois as veias tinham sido emendadas e o hospital não estava preparado para esse tipo de cirurgia. E se ele se salvasse, ficaria 3 meses na cadeira de roda. Mas a minha fé na Santa Borrosa e no Santo Irmão Aldo foi muito grande. O meu filho amanheceu ótimo e a cada dia foi melhorando. E os médicos diziam para mim: mas o que está acontecendo? Com apenas 5 dias, meu filho já estava andando para todo lado no hospital e logo teve alta. Faz 4 anos e ele trabalha e não sente nada, graças às bênçãos do nosso Santo Primaz, Irmão Aldo, e da Santa Borrosa. Por isso, glorifico a Deus e a Jesus nosso Senhor, a nossa Mãe Maria Santíssima, a Santa Borrosa e o Santo Irmão Aldo, pelo milagre concedido ao meu filho, Igor Gustavo Santos Silva. Residimos em Sinop, Mato Grosso. Então está aí, irmãos, o grande poder de Deus, da Santa Borrosa, do Irmão Aldo, que continua atuando em nossa vida. Muito bem, eu agradeço toda a igreja por ter feito o esforço para comparecer nessa reunião tão linda, tão bela, porque vejam bem, se tivesse ficado em seu lar, o que estaria perdendo? Agora também agradeço as pessoas que estão nos visitando. Eu digo a essas pessoas que para nós é um motivo de grande alegria tê-los em nosso meio. Em nome de nosso Deus, de Jesus, de Maria Santíssima, da Santa Borrosa, do Irmão Aldo, também do Conselho Deliberativo desta igreja, nós agradecemos muito a sua presença. Mas gostaríamos que voltasse outras vezes para compreender a nossa filosofia de crer. A nossa fé é completa. Eu digo a essas pessoas que nós cremos em Deus, nosso Pai, em Jesus, nosso Senhor, em nossa Mãe Maria Santíssima, na Santa Borrosa, no Santo Irmão Aldo, nos santos profetas, nos santos apóstolos, nos santos e anjos de Deus. Portanto, a nossa fé é completa. Venha outras vezes. Nós temos reuniões todas as quintas-feiras, sábado e domingo, sempre às 19 horas. Venham e será muito bem recebido por todos nós. Agora, irmãos, vou fazer a primeira mensagem. O Natal foi o início de uma nova era de paz, amor e união. A festa do Natal é a festa do nascimento de Jesus nosso Senhor.
o príncipe da paz e a criação e formação do seu reino na terra. Este príncipe da paz é o salvador da criatura humana, o restaurador da religião e da justiça, o soberano de um reino eterno de paz e amor, cujo reino não será jamais destruído e seu domínio não tem fim. Ele salva e liberta, opera sinais e prodígios nos céus e na terra. Jesus, Filho de Deus, veio restaurar todas as coisas referentes à vida da criatura humana na terra, ensinar-nos a viver e a cumprir toda a vontade de Deus e suas leis. Mas a vinda do Divino Mestre só foi possível graças à Virgem Maria, que se entregou de todo o coração a Deus o Pai e ao seu Divino Espírito para que nela se cumprisse tão importante acontecimento. Entendam esta verdade. Deus nosso Pai criou o primeiro casal para formarem um lar, uma família, e habitarem a terra na mais perfeita harmonia e paz, e também com a finalidade de criar santos para a sua glória e o seu reino. Eles não foram criados num ambiente de desunião, de disputa, de escravidão, de maus sentimentos e guerras, mas de virtudes e santidade. No princípio, tudo era belo e harmonioso. A terra era realmente um paraíso, e assim deveria ser para todos sempre. Mas através do pecado, a maldade e a ambição, o orgulho e a escravidão, a injustiça, toda a promiscuidade e a imoralidade dominaram o coração humano. O Natal foi o início de uma nova era, a era cristã. É uma oportunidade para a criatura humana se redimir dos seus erros e de toda a maldade. Jesus veio nos trazer o reino dos céus, reino de justiça, de verdade, de amor, de paz e união entre os homens. Ele nos trouxe a mais perfeita doutrina que transforma todos os que a puserem em prática no seu viver. Aos poucos, esse reino de justiça foi tomando conta da humanidade, e a doutrina do Divino Mestre foi modificando as leis das nações, e então se passou a dar mais valor ao ser humano, à mulher, à família e à liberdade das pessoas escolher o melhor para si e para o seu lar, e não mais serem escravos, subjugados pelos mais poderosos, como era no passado, antes de Jesus vir a esta terra nos trazer a lei do amor e da justiça. Aconselhamos a todos os membros da Igreja Apostólica que dê valor ao Natal de Jesus e a sua vinda a esta terra. Saibam dar valor à doutrina que ele nos deu e que em nossos dias foi revelada por esta Igreja através da Santa Borrosa, o glorioso Espírito Consolador e do Santo Irmão Aldo, de uma maneira completa e perfeita, que não deixa dúvida, que não deixa dúvidas. Saibam dar valor a este tempo de salvação, a era do Consolador e do Santo Pastor e de sua Santa Igreja. Entendam que dar valor é viver essa doutrina, é praticar o bem, amar o seu semelhante, o seu irmão, e procurar ter paz com todos e ter bons sentimentos, ser humildes e justos em todo o seu viver e ser fiel à disciplina apostólica. Abram seus corações e deixe que a luz da estrela de Belém ilumine sua alma, sua vida, seus pensamentos e todo o seu ser. Deixa que Jesus e a Santa Borrosa e o Santo Irmão Aldo e a mensagem desta Igreja Apostólica domine sua vida, seus passos, para que sejam muito felizes e abençoados nesta terra para toda a eternidade. Veja, irmãos, que mensagem bonita. E se nós, irmãos, praticarmos tudo isso que está escrito aqui,
nós seremos um povo muito bem-sucedido nesta terra. Seremos um povo muito abençoado, porque, irmãos, fazendo assim, nós estamos, então, fazendo a vontade de Jesus. Os irmãos podem ver, irmãos, que antes de Jesus, como eles viviam em sofrimento. As criaturas não tinham valor nenhum, nenhum. Os mais ricos e poderosos da época, porque tinha condições, o que eles faziam? Dominava a criatura. Às vezes, mandava, era como escravos as pessoas, eles faziam as pessoas de escravo porque tinha condições, eles faziam as pessoas de escravo. Às vezes até batendo, maltratando, era um verdadeiro sofrimento. Então veja, irmãos, Jesus, ele veio trazer a paz, veio trazer o amor, veio trazer o perdão, veio trazer a felicidade, veio trazer a vida. E nós, irmãos, devemos muito a esse Jesus, o príncipe da paz, príncipe da vida, o salvador da humanidade, aquele, irmãos, que nasceu e durante toda a sua trajetória de vida, nunca pecou em momento nenhum, nunca fez nada que desabonasse o nosso Pai. E o que sobrou para ele, irmãos, um sofrimento terrível naquela horrenda cruz. Mas ele foi, voltou ao Pai, ressuscitou ao terceiro dia e voltou, criou a Santa Borrosa, formou a Santa Borrosa, restaurou esta igreja e nos está dando esse belíssimo ensino. E hoje, irmãos, nós temos liberdade. Hoje, irmãos, o que naquele tempo, principalmente a mulher, não tinha valor nenhum. Hoje, irmãos, é totalmente diferente, porque ele nos trouxe a liberdade. Tem um hino, irmãos, que fala, liberdade hoje temos. Liberdade hoje temos. Tem um hino assim. Hoje Jesus trouxe essa liberdade. Hoje, irmãos, uma mulher, se ela quiser ser chefe do país, ela correndo atrás dos seus negócios, se ela quiser ser uma advogada, uma médica, o que ela quiser, dentro dos estudos, se ela correr atrás, ela chega lá, não tem nada que impeça, não existe lei, não, você é mulher, você não pode, não, ela vai, eu quero conseguir meu objetivo, eu vou lutar para isso, e ela vai conseguir. Antes não era assim, e o sofrimento era terrível, neste mundo, mas Jesus veio nos trazer essa paz, e nós devemos muito, irmãos, a esse Jesus, muito, a Santa Avó sempre dizia, vocês pensam que Jesus é brincadeira? Jesus não é brincadeira não, então nós vamos adorar, essa igreja, ela ensina como adorar Jesus de uma maneira perfeita, como ele deve ser, essa igreja ensina, então vamos praticar a doutrina dessa igreja e vamos então honrar o nome tão lindo, tão belo de nosso Senhor Jesus. Linda história do Natal. A anunciação do ministério de Jesus, o nascimento do Messias, o enviado de Deus, fora profetizado e anunciado pelo profeta do passado. No devido tempo, Deus Pai enviou o anjo Gabriel a uma aldeia da Galileia chamada Nazaré, para falar a uma virgem chamada Maria, na descendência do rei Davi. O anjo apareceu a ela dizendo, salve, ó cheia de graça, o Senhor Deus é contigo. Não temas, Maria, pois achaste graça diante de Deus. Eis que conceberá e dará à luz um filho, o qual dará o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. Dá-lhe-á o Senhor Deus o trono e a glória de reinar sobre o seu povo e sobre todas as nações da terra, e seu reinado não terá fim. Perguntou Maria ao anjo, como se realizará isso, pois eu não conheço nenhum, não conheço homem? Respondeu-lhe o anjo, virá sobre ti o Espírito Santo, o poder e a virtude do Altíssimo te cobrirão,
e por isso também o santo que irá nascer será chamado Filho de Deus. Maria aceitou a missão para a qual fora escolhida, dizendo: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua vontade. A humildade e a submissão da Virgem Maria, os desígnios de Deus em relação aos planos de salvação e ao nascimento do Cristo prometido, possibilitaram que nela se concretizasse, se realizasse um milagre de grandeza sem igual, e a fizeram conhecida como aquela que é a mais humilde e a mais sublime das criaturas, Maria Santíssima. A circunstância do nascimento de Jesus, a fim de cumprir o decreto do imperador romano César a respeito do recenseamento, a Virgem Maria e São José precisava viajar para a cidade de Belém da Judéia. Nessa ocasião, se aproximaram os dias do nascimento do seu filho. Por não haver lugar nas hospedarias daquela cidade, eles precisaram se acomodar numa estrebaria. Foi naquele lugar muito simples onde a Santa Mãe deu à luz ao seu filho, o menino Jesus. Envolveu em faixas e o deitou numa manjedoura. Jesus veio ao mundo dessa maneira, com simplicidade e num ambiente singelo e humilde. Na mesma região, simples pastores pernoitavam no campo, zelando do seu rebanho. E em dado momento, naquela noite maravilhosa, apareceu sobre eles um anjo do Senhor, cuja glória o cercou de luz. Disse-lhe o anjo: Não temais, pois vos anuncio uma nova de grande alegria para todo o povo. Nasceu-vos hoje na cidade de Davi, Belém, um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos será por sinal: encontrareis um menino envolto em faixas e deitado numa manjedoura. De imediato uniu-se ao anjo uma multidão dos exércitos celestes, que louvando a Deus entoou: Glória a Deus no mais alto dos céus e paz na terra aos homens de boa vontade. A boa vontade em aceitar a mensagem de Cristo, enviado por Deus, e para praticar a sua doutrina e disciplina, viveu no seu amor, na sua paz. O cântico de beleza, sem igual, tomou aquela noite ainda mais maravilhosa, de beleza e luz, jamais vista desde a criação do mundo. Esses são os fatos e circunstâncias daquela noite de Natal, que serão para sempre celebrados pelo povo de Deus e que nos levam a meditar numa belíssima história de amor e na sublime mensagem de paz que Jesus trouxe para a humanidade. A história do nascimento de Jesus deixou exemplos preciosos para os seguidores do Divino Mestre e do Consolador: a simplicidade, a humildade, a singeleza do sublime coração da Virgem Maria e a fé e confiança daqueles humildes pastores que foram dignos de receber a notícia do nascimento de Jesus. Irmãos e irmãs apostólicos, aceite a mensagem que lhes enviamos para este Natal. Povo apostólico, vamos nos unir uns aos outros, ao Santo Irmão Aldo, à Santa Vó Rosa, a fim de que sejamos felizes e abençoados neste Natal. Durante toda a sua vida na terra, lembre-se da promessa que fizemos em nosso voto de batismo. E Deus a Jesus, a Santa Vó Rosa e ao Santo Irmão Aldo, de sermos fiéis e obedientes à doutrina e à disciplina e à Igreja Apostólica. Procure-se perdoar e não ficar procurando coisas ou motivos para confusão e discussão. Tenha um Feliz Natal com muita paz, amor, e assim desejamos de todo o nosso coração aos irmãos e irmãs. Então, irmãos,
nesse último parágrafo que fala: durante toda a sua vida na terra, lembre-se da promessa que fizemos em nosso voto de batismo a Deus e a Jesus, a Santa Vó Rosa e ao Santo Irmão Aldo, de sermos fiéis e obedientes à doutrina e à disciplina e à Igreja Apostólica. Procure se perdoar e não ficar procurando coisas ou motivos para confusão e discussão. Porque, irmãos, não há mais tempo para isso, irmãos. O povo apostólico não pode, irmãos, ficar alimentando sentimento mal no coração, mesmo que recebeu alguma ofensa de outra pessoa. Procure se esforçar, irmãos, para perdoar essa pessoa. Vá lá no seu quarto, se ajoelhe, peça humildade. Veja que Maria Santíssima foi tão humilde, Jesus foi tão humilde, e por que nós, irmãos, vamos ser orgulhosos, soberbos, e ficar, irmãos, matinando uma coisa no coração, fazendo a própria pessoa sofrer? Porque, irmãos, quando uma pessoa não perdoa o outro, ele sofre igual o outro. Então ele não perdoa aquela pessoa, ele vive também num sofrimento terrível. Então é preciso ele parar um pouquinho, pensar, meditar, se humilhar e perdoar aquela pessoa. Se puder, chega de perto daquela pessoa, peça perdão a ela: olha, eu fiz, eu errei, reconheço o meu erro, você me perdoa. A outra parte, irmãos, também tem que se ter essa humildade, e não, está perdoado. Aí vai viver bem, aí acaba aquele sofrimento das duas partes. E é tão bonito isso, irmãos. Senão, irmãos, como uma pessoa dessa vai querer ir para os céus alimentando tanto mau pensamento no seu coração? Às vezes, irmãos, não vê a hora de ter aquela pessoa para pagar. Às vezes com a mesma moeda, né, que falam: você me paga. E fica ali remoendo, entra dia, entra ano, sai ano, e a pessoa ali remoendo. Que sofrimento terrível, irmãos. Acabe com esse sofrimento, se perdoe, se arrependam. Porque nós estamos se aproximando nesse Natal, e não vamos, irmãos, ir para essa festa, né, participar aqui do dia 24 para o dia 25, com o nosso coração cheio de rancor, de ódio, de inveja, de maldade. Não, mas vamos, irmãos, participar dessa festa com o nosso coração limpo, aberto, né, para aceitar qualquer um, perdoar qualquer um, conversar com qualquer um, não ficar correndo desse e daquele, não, irmãos. Às vezes uma pessoa vê, o fulano vem por aqui, ele passa por lá, ele fica correndo do outro, porque não suporta nem passar perto da pessoa. E não é isso que Jesus ensinou, não é isso que a Santa Vó Rosa ensinou, não é isso que o Santo Irmão Aldo ensinou, não é isso que essa igreja ensina. Vamos praticar a doutrina, está escrito nesse boletim, para sermos bem sucedidos e abençoados em toda a nossa vida. Reunidos em oração, pedimos mais perfeição a Ti, ó Santa Vó Rosa, divina fonte de inspiração. Suplicamos-te, ó Santa Vó Rosa, tua graça e tua unção, para que estejamos sempre unidos num só Espírito, num só coração.
Agora cada um dos irmãos pode fazer as suas orações. Com fé e amor no coração, expressando nossa gratidão a Deus Pai, a Jesus nosso Senhor e a Santa Vós Rosa, nosso Espírito Consolador, com fé e amor no coração, expressando nossa gratidão a Deus Pai, a Jesus nosso Senhor e a Santa Vós Rosa, nosso Espírito Consolador. Santíssimo Deus, nosso eterno Pai, chegamos ao final dessa reunião com êxito, porque eu tenho certeza que o Senhor Deus, junto com o seu amado Filho Jesus, com nossa Mãe Maria Santíssima, com a Santa Vó Rosa e com todos os santos apóstolos, santos profetas, santos e anjos que faz parte do cortejo celestial, eu tenho certeza que o Senhor Santo Primaz, com aquele olhar divino que nós conhecemos, eu tenho certeza que agora, com mais poder, com mais plenitude, o Senhor está olhando para nós. Nos ajude, Santo Irmão Aldo. Nos conceda bastante força, coragem, entendimento, conhecimento, para poder, então, aceitar cada vez mais a palavra do Senhor, a doutrina e também os ensinos que Jesus nos deixou. Santo Primaz Irmão Aldo, Santa Equida Vó Rosa, abençoe toda a sua Santa Igreja, não somente esses irmãos que estão aqui neste momento, aqui na sede, mas todas as congregações, todos os irmãos no Brasil e fora do Brasil, as pessoas que estão crendo no Senhor Deus, crendo em Jesus, crendo na doutrina e na disciplina dessa Santa Igreja. Santo Primaz, os alcance com o seu poder. Conceda paz, força, e se porventura seus filhos estiver padecendo algumas dores, problemas, que todos os males sejam desfeitos, destruídos para bem longe. Santo Primaz, nessa caixa de oração que está neste altar, alguns nomes que foram colocados dessas pessoas, eu não sei, mas o Senhor sabe, conhece a vida de cada um. Se algum dos seus filhos estiver padecendo com dores, problemas, inflamações, infecção, qualquer tipo de doença, ou então lutas, problemas, dificuldades, Santo Primaz, vá ao seu encontro nesse momento, faça com que esses problemas, essas lutas, dificuldades, essas doenças, sejam agora desfeitas, destruídas para bem longe, e eles tenham paz, tenham saúde e sejam felizes. Santo Primaz, agora despeça os seus filhos em paz, leve-os em paz para os seus lares, dê a eles um bom regresso, uma boa noite, um bom descanso e amanhã um bom dia de trabalho, de estudos. Santo Primaz, conceda essa paz a todos e que os teus santos e anjos nos acompanhem para até chegar em nossos lares. E lá em nossos lares, esses santos continua nos guardando dia e noite. Amados irmãos, recebam a bênção de Deus, de Jesus nosso Senhor, de nossa Mãe Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e a bênção preciosa do Senhor, Santo Primaz, grande profeta de Deus. Amém.